quero que isso aconteça com você, você ficar cego. Você vai achar certo alguém te roubar? Não, ele tá pedindo pra ligar ali, cara. Eu não vou sair não, cara. Alô? E aí? Mas aí não tem ninguém aqui. Sabe que não é isso, né? Tu acha certo ou errado o roubo? É errado. Você acha que você tem necessidade de roubar pra sobreviver, pra ir bem na vida? Eu tenho um colete, eu. Mas escuta, você acha que pessoas cegas devem ser tratadas assim? Não, tem que ser tratado bem. Tem que ser tratado bem. Tem. Se um dia, não quero que isso aconteça com você, você ficar cego, você vai achar certo alguém te roubar? Não, isso não é certo, não. Não é certo? Não. O que você fala pros ladrões, pros caras que roubam? Isso aí é errado. É errado. Tem essa consciência, não tem? Tem. Tem, né? Tem. Não vai mais fazer isso? Não. Você acha que existe algum argumento que consiga defender um ato ruim contra o cego? Pra agir com o cego, cara, tá agindo com até com uma criança de colo recém-nascida, mano. Que um cego não tá vendo nada, pô. Vale a pena roubar e ter a chance de ser preso? Não vale. Tem chance nenhuma, tem que trabalhar mesmo, cara. Tem que trabalhar. Olha a minha mão, tem essa consciência, tá, né? É, tem que trabalhar, olha não é? Aí, ó, como que tá, ó. Tu fala o seguinte, então, que você a partir de hoje vai se renovar. Você não vai pra cadeia hoje. Eu espero que esse sermão moral, esse exemplo que você agora tá falando, que se arrependeu, não quer mais voltar pro quadrado, você venha, tempo, beleza, cara. Você venha permear sua vida através de atitudes boas. Eu não quero que você se ferre, eu quero que através de hoje você mude a concepção da sua vida. Porque você não quer voltar pra cadeia, você não quer voltar a cagar no boi, a comer comida estragada, a ficar confinado, a não ter a presença da família. Tu tem família? Tem. Aí quantos anos tem seu pai? Meu pai já tá com, acho que é quase 70. E sua mãe? Quase 60. Não merece isso, né? Não, um filho na cadeia. Não. Boa. Boa, polícia. Aí, tá beleza? Tranquilo, rapaz. Relaxa. Porra. E aí? Tranquilão, pô, chegou na frente da gente? O Papa Mike, fica aqui. Fica aqui. Papa Mike. Bom, PM? Porra, lógico. Ótimo. E aí? Porra, policial militar, que não é nem da nossa equipe 2. Parabéns aí pelo tirocínio policial. Muito obrigado. A sociedade precisa de pessoas igual os senhores. Não são da equipe, não sabia o que estava acontecendo, viu a situação e pegou o cara. Pegou o celular por causa de quê? Você acha isso bonito? Não, cara. Você acha isso certo? Você acha que tá certo então? Não tô certo. Você viu como que acontece? Você é de qual estado? Você é da onde? Você tá aqui, não é daqui não? Sou daqui do centro. Sentiu como que é a Polícia Militar do Rio de Janeiro aqui, eu né? Pessoal de folga trabalhando. Nem da nossa equipe é. Olha, eu vou te falar, já viu meu trabalho? Já. Então não aprendeu nada, né? Conheço. Você acha certo roubar um cego? Eu não acho certo, não. Você acha certo? Você acha certo se aproveitar de uma situação de uma pessoa vulnerável? Não acho certo, não. Você acha que os policiais estão errados, que te abordaram? Mas não roubei não, cara. Tem celular, tem documento, tem o cartão. Tem celular. Lá do fica pior a sua atitude. Fica pior a sua atitude. Você com celular, com cartão estrangeiro, coisa que nem eu tenho, metendo a mão na coisa dos outros. Então a pessoa trabalha, estuda, conquista um bem, aí um malandro pode pegar as coisas dele. Tem vergonha não, cara? Se fosse seu pai, cego, tem quantos anos? Tenho 27. 27? Essa hora, por que não tá trabalhando? Trabalha? Não, trabalhava. Roubaram minha moto. Não acharam até agora. Calma aí, rapidinho. Roubaram tua moto? Roubaram minha moto. Você achou certa a atitude do marginal de ter roubado tua moto? Não. Então, por que roubar um cego é certo? Pegar o celular do cego é mole. Por que você não reagiu ali dos policiais militares? Puxando a pistola pra você. Eu não preciso roubar não. Tenho celular, entendeu? Tenho celular aqui. Você tem um celular ainda melhor do que o outro e tava pegando o celular do amiguinho. Não, cara, não tava pegando o celular, não. Você não pegou o celular, não? Quando é que eles estão ganhando? Também quero ganhar por esse vídeo, já é? Tem que ser honesto pra trabalhar comigo. Pô, tem que ganhar também. Não, você se ferra no vídeo. O mal se ferra, o bem se dá bem. Entendeu como que é o esquema aqui? Claro, não, valeu. O cara tem celular, cartão, tem tudo. Valeu, quantas curtidas lá que eu tenho que dar? Um monte que eu vou receber. A custa dele, eu vou receber um monte de curtida. É muito bom pegar esses malandros e ser reconhecido pelo povo. Enquanto existir, beleza? Enquanto existir esses safados aqui no Rio, a gente vai criar, sim, esses mecanismos
de desmascarar essas pessoas que não valem nada. Pegar celular de um cego, pelo amor de Deus. Fala, irmão. Tranquilidade? Não fiz nada não, mano. Não, irmão. Abaixa esse braço aí, cara. Tá maluco? Você fez uma parada certa, pô. Fez uma parada boa. Tranquilão? Tranquilo, pô. Boa, irmão. Irmão, eu achei a atitude maneira sua de ajudar o cego. Entendeu? Qual é o teu nome? André, pô. André tem quantos anos, André? 32. 32 anos? Pô, cara, eu fico muito feliz, muito satisfeito quando eu vejo jovens igual o senhor fazendo bem, fazendo certo, ajudando pessoas deficientes, aquelas que mais precisam da gente e não se aproveitando pra angariar um celular, um dinheiro de uma pessoa que precisa da nossa proteção e não do nosso esculacho, entendeu? É que nem ele cego mostrando o aparelho, se eu fosse maluco, ui. Aí tipo assim, maluco é cego, tá ligado? Vou pegar o celular dele pra sair fora. Isso aqui é nada, eu sou igual a tu. E olha só, você não é um cara milionário, não é um cara bilionário? Poxa, eu posso falar uma questão pra vocês? Eu sou profissional, porém, eu perdi foi todos os meus documentos. Até eu trabalhar fichado de novo, eu tenho que me virar no estudo. Mas você não tá trabalhando com carteira assinada porque você tá sem a carteira assinada, sem os seus documentos? Só por isso. E você tá sem dinheiro pra tirar seus documentos? Fala, meu amigo. Quanto que é? Obrigado. Quanto que é aí, mais ou menos, pra tirar seus documentos? Meu nascimento é 110 truco. Aqui eu vou te provar que Deus está olhando o seu esforço, olhando sua dignidade, seu coração puro. Eu vou pagar todos os seus documentos e vou te ajudar, irmão. Porque você é um cara do bem. Eu acho que minha função aqui na Terra é bater palma pra pessoas igual o senhor e pegar quem é do erro. Entendeu, irmão? Vou te dar um dinheiro aqui pra te ajudar, pra você conseguir tocar a sua vida e sempre seja essa pessoa.